Bom, galera, nós chegamos aqui na Cachoeira da Velha, no estado do Tocantins, que está dentro do Parque do Jalapão. E nós estamos no terceiro dia de passeio e tem sido muito legal conhecer uma região tão linda, de uma natureza tão bela. E bora acompanhar essa cachoeira que promete, hein? Promete ser linda. Vamos lá conhecer? Dela, o pessoal mais velho antigamente usava essas folhas para lavar vasilha, por ela ser bem ácida, pega um pouquinho. Né, olha, ácido. Gente, olha, é mesmo. O pessoal usava, que era para arear as panelas, igual se diz, né? Escovar os dentes. Antigamente não tinha creme dental nem escova, o pessoal pega carvão com ela e ó. Olha. E aí, essa é a história dela. E é natural do Cerrado, natural, né? Natural do Cerrado, típica do Cerrado. Olha. E, gente, é super áspera essa folha. Muito áspera, parece uma lixa. Parece que eu tô passando a mão numa lixa. Interessante demais, viu? Escova os dentes aí agora pra gente ver. Ah, é, vamos escovar os dentes, ó, tem que fazer, né? Ó. E realmente faz um barulhinho. Tá. Interessante. Cultura do Cerrado, gente. Essa árvore que só dá aqui no Cerrado brasileiro. Gente, a aventura no Jalapão é total, desde que não tem banheiro no Cerrado. O banheiro é isso aqui, gente. É o mato. É um banheiro gigante. Ok? É um banheiro gigante. E nós já usamos banheiro, não é, meninas? Aprovadíssimo esse banheiro. Cinco estrelas. Cinco estrelas. Você não tá entendendo. É o banheiro do Cerrado, gente. É então, aquecido. Se você... É, se você vier fazer o passeio no Jalapão, pelo Cerrado, você vai ter que usar esse lindo banheiro. Natural. E o melhor é que não vai faltar banheiro, não tem fila. É. E é isso aí. Almoçamos na comunidade quilombola do Rio Novo. Um local muito bacana, cheio de histórias e tradição. E a comida é deliciosa. Comida caseira, feito na hora. É também um ponto de apoio para os turistas que visitam o Jalapão. De lá, partimos para a linda prainha do Rio Novo. Bem nesse ponto, eu fui puxada pela correnteza. Eu nadava, nadava e não conseguia voltar. Ainda bem que a minha amiga com a mãe dela deram a mão para mim e eu consegui voltar, galera. Então tem que ter muito cuidado. Rio tem correnteza, então tem que ficar atento a essas questões, viu? Gente, essa prainha do Rio Novo é uma delícia. Uma água muito confortável de entrar, não é tão gelada. A água muito limpa.
E assim, Jalapão tem surpreendido, né, gente? Porque são cachoeiras, rios, né? É, pedra furada, fervedouro e tantas outras coisas, né? Canyons. Então tem sido assim muito bacana conhecer esse lugar fantástico. Uhul! É nóis, passeando no Jalapão, gente, só aprontando, ó. Essas dunas do Jalapão, com essa cor alaranjada, tá lindo demais. É um lugar muito especial que a galera vem aproveitar o pôr do sol. E tá dentro do Parque do Jalapão, aqui no Tocantins. Então, um lugar lindo, belíssimo de se conhecer.